vídeo de hoje aí, nós vamos estar mexendo nessa 150 aqui. Essa 150 aqui é de um colega meu. O que acontece? Ele comprou ela no leilão. E ela veio do jeito que vocês estão vendo aí. Sem o banco aqui, certo? Já toda sem carenagem. E eu mexendo nela aqui, eu vi que ela queimou a bomba, né, de combustível dela. Então, nesse vídeo aqui eu vou fazer um vídeo de troca do refil. Troca do refil da bomba de combustível da CG150 aí, tá? E aí é o seguinte, pra gente trocar o refil a gente vai ter que fazer o quê? Primeira coisa é tirar o tanque de combustível aqui da motocicleta. Então, para tirar o tanque de combustível aqui, a primeira coisa que a gente tem que fazer é desconectar essas mangueiras aqui, certo? Então, é a mangueira do filtro e a mangueira que é o suspiro, que é um retorno de combustível para o tanque, certo? Então, para tirar aí a mangueira de combustível, eu vou mostrar para vocês aqui mais de perto. Aqui, ó. Essa mangueirinha aqui, certo? E essa mangueira aqui, ó. As duas vêm lá do tanque aqui, ó. Ok? Aí levanta-se aqui. Tá vendo ali, ó? Tem um conector ali na bomba de combustível, ó. Ok, ó? Esses dois fios ali, amarelinho ali, ó. Então é tirar eles também, tirar aquele conector ali. E aí vai estar liberado já o tanque para sair aqui da motocicleta. Vamos aqui agora. Okay? Eu vou mostrar para vocês. Como aqui é um retorno de combustível, então a gente tem que travar o combustível aqui, porque na hora que eu tirar essa presilha aqui, vai vazar o combustível aqui. Então eu vou usar o quê? Eu vou usar um alicate de pressão aqui para segurar aqui a gasolina para não sair aqui dessa mangueira. OK? Aí aqui agora, ó, eu pego a presilha com o alicate aqui e arredo ela para trás, ok? Ó, tirei ela aqui do conector aqui. Então agora com a ajuda de uma chave de fenda, ó, você vai arredando aqui, lá, ó. Certo? Aí, ó. Aí é só puxar ela aqui para fora. Pronto, aí, ó. Já tá solta aqui a mangueira de suspiro aqui do tanque. Aí agora, para tirar aqui a da essa do filtro aqui, ó, o que nós temos que fazer? Tirar aqui esse parafuso, certo? Aí vai tirar essa tampinha aqui. Aí o filtro vai estar liberado ali, certo? O filtro estando liberado aqui, você pressiona a travinha aqui e empurra o conector para cima. Então tá liberado aqui também, certo? Aí agora vou tentar mostrar como desconecta ali aqui, ó. Olha lá, ó. O conector aqui da energia. Então pronto, aí, ó. Ele tem aqui, ó, uma trava. Você vai apertar essa trava aqui, olha lá, ó, ele vai levantar. Aí é só puxar o conector pra fora, que libera aí o tanque, ok? Agora o tanque já tá liberado aí, ó, tá? Vou retirar ele daqui e levar ele pra bancada pra vir tirar a bomba de combustível daí de dentro. Pronto aí, pessoal. Já coloquei aqui o tanque de ponta cabeça aqui. Coloquei um banquinho aqui pra segurar, pra usar uma chave de fenda, só pra filmar aqui pra vocês. Então, aqui, ó, a bomba tá aqui, ó. Então nós vamos tirar esses quatro parafusos aqui, ó, chave 10. Tá ok? O conector aquele que eu tirei, ele é conectado aqui na bomba. Então eu vou tirar esses quatro parafusos aqui e tirar a bomba daqui de dentro. E vou mostrar pra vocês aí. Pronto aí, já tirei aqui, ó, os quatro parafusos. Agora é tirar essa bomba, é só tirar ela daqui, cara. Tá? Ela vai sair inteira ali. Tem a boia, tá? Então você vai procurar a posição dela aqui, da boia, pra ela sair também junto. Tá vendo? Ó?
Você vai procurando a melhor posição para ela sair aqui, ó. Ok, ó. Pronto. A bomba saiu aí, ó. A bomba tá inteira aqui agora na minha mão. Então aqui dentro dessa capa aqui, ó, tem um refil. E provavelmente ele queimou aí. Então nós vamos fazer a substituição dele. Ok? Então, pessoal, aqui agora, ó, com a bomba em mãos aqui, a gente vai levantar essa borracha aqui, ó. Tá vendo? Levantar essa borracha aqui até ela passar pra cima aqui. Ok? Por quê? Porque a trava está aqui, ó, debaixo da borracha. As travas que seguram que vedam, né, a bomba. Olha lá, ó. Pronto. Vendo aqui, olha lá, ó. As travas estão aqui, olha lá. Ok, olha lá. Então você vai levantando aqui e tirando as travas. Olha lá, ó. Pra ela se abrir, ó. Ok? Vai tirando as travas, ela vai se abrindo. São quatro travinhas. Aí, ó. Ela se abriu aqui, ó. Beleza? Depois que abriu aqui, nós vamos ter mais três travas aqui, ó. Uma, duas, três. Aí nós vamos tirá-la para baixo, ó. Duas, três. As três travas, olha lá, ó. Ok? Aí agora a gente desconecta ela aqui, ó, tá? Essa aqui tá agarrada aí. Aí. Beleza? Aí agora ela vai se desconectar aqui. Então aqui, pessoal, ó. Antes de a gente puxar o corpo aqui pra cima aqui, nós temos que tirar essa trava aqui, ó. Já tava esquecendo aqui de filmar pra vocês, tá vendo? Tem uma trava aqui que segura os fios. Que é essa travinha. Ela segura os fios aqui da bomba. Então, aí, ó. Nós vamos tirar aqui, ó, o primeiro preto do lado de cá, do lado direito. E o primeiro vermelho, ó, que são os parafusos do refil aqui, ó. Ok? Aí, agora ela vai saindo aqui, ó. Aí, ó. Ok? Aí, abriu a bomba. Aí nós vamos retirar aqui o refil. Olha só como que tá poluído isso aqui. Ó. Oh. Tá vendo? Aí agora a gente puxa aqui a bomba, o refil sai lá, ok? Olha o refil aqui, ó. Esse é o refil da bomba de combustível, certo? Aí agora nós vamos colocar o refil novo, ok? Então aqui agora, pessoal, ó, coloquei aqui, né? Retirei da bomba velha o filtro, né? A bomba velha tá aqui. Opa. Aqui, ó. A bomba velha tá aqui. Certo? Eu tirei o filtro que fica aqui, que, né? Coloquei ele aqui na bomba nova. Já lavei ele, tirei toda aquela melecaiada que tava nele aqui. Certo? Aí ele fica assim, ó, nessa posição. Ok? E aí agora é fácil, é só introduzir esse... Ah, tá. Coloquei o o O-ring, né?
daqui no, na, no ejetor. Aqui embaixo também, ó, tem um o-ringzinho, que é um anelzinho de borracha aqui, que, ó, não esqueci de voltar ele aqui. Eu passei um pouco de vaselina aqui, um pouquinho de vaselina aqui, para ele entrar, beleza, no morder na hora que eu for introduzir ele aqui. Aí lá no fundo, lá, ó, tem um furo lá, meu dedo lá no fundo, ó. Eu vou colocar essa parte da bomba aqui lá. Então eu vou passar os fios lá. Ok? O fio lá. Passei aqui, ó. Agora eu vou levar o filtro até lá no fundo, pra ele se encaixar lá. Aí, prontinho. Pressionei ele, ele se encaixou. Tá certinho aqui, ó. Certo? Aí agora aqui é só encaixar ele aqui dentro da bomba. Ok? Vai com jeitinho aqui até ela entrar ali totalmente ali. Aí você põe os encaixes tudo certinho aqui, que ó. Os encaixes aqui, que ó. Aqui, aqui e aqui. E pressiona pra travar a bomba no lugar, ó. Aqui. Aqui, olha lá. Já tá travada no lugar aí. Agora vamos recolocar aqui os fios. Tá? E abaixar aqui a borracha. Então, dando continuidade aqui, nós vamos colocar a fiação. Ok? Então, da mesma forma que a gente tirou, a gente vai colocar eles de volta aqui. Então, do lado esquerdo aqui é o vermelho, certo? Vamos ver aqui a posição que ele vai entrar aqui. Ó, é o vermelho. E o próximo aqui é o preto. Vou entrar dando pressão aqui até ele travar. Na hora que a gente acabar de colocar ele, a gente põe a travinha aqui no lugar, forçando ele para dentro, com essas partes aqui da travinha. Ok? E agora, pessoal, ó, já coloquei aqui os dois conectores, ó lá, o preto e o vermelho. Ok? Agora eu vou colocar a travinha. A travinha você coloca ela ali empurrando os fios aqui, os fios vão encaixando todos nela, tá? E é só empurrar ela aqui até ela travar aqui embaixo aqui, aqui, ó. Tá vendo? Tem duas travas. Então nós já travamos aqui embaixo, as três, travamos os fios no lugar aqui, já até passei eles aqui no caminho deles aqui, ok? Aí agora eu vou voltar essa capa de plástico aqui, ó. Certo? Vou voltar ela aqui agora. Vamos voltar ela. Aí, ó. Beleza, ela já se travou no lugar dela aqui. Olha lá, ó. Uma, duas, três, quatro travinhas. E por fim, vamos voltar a borrachinha pro lugar, ó. Ok? Aí, ó. Borrachinha travada lá. Certo aí. Prontinho. Não é nenhum guiche sete cabeças. Já tá trocado aí o refil da bomba de combustível. Tá? Aí agora a gente põe a chapa aqui na posição dela normal.
para nós parafusarmos ela lá novamente na motocicleta. Ok? Aí aqui agora vou colocar ela lá no tanque. Certo? Lá. Aí aqui agora aqui, ó, entra com a boia e vai posicionando até entrar todo o corpo da injeção. Pronto, lá. Conector pro lado da mangueira, ok? Pra não colocar errado. E vamos lá parafusar eles aí novamente e voltar esse tanque lá para motocicleta, ok? Então aqui, ó, já coloquei o tanque aqui no lugar, conectei a energia lá, é só plugar ele lá no lugar. Agora vou colocar aqui de volta o tubo de retorno aqui do combustível. É só introduzir ele aqui nesse conector dele, voltar a presilha para o lugar, né, para evitar vazamento, liberar aqui o fluxo de combustível, certo? Pronto, está liberado aqui. Aí agora aqui, para colocar de volta aqui, a gente tira a presilha, põe ela aqui dentro, aqui, ó, certo? Aí é só conectar aqui, ó. Pronto, conectado aqui, certo? Vamos voltar essa chapinha aqui, essa carcaça que tampa ela aqui, ok? Pronto, prontinho. Vou lá na loja agora pegar a chave dela pra ver se ficou beleza. Aí, pessoal, peguei a chave lá. Vamos testar aqui agora pra ver se ela vai acionar aí a bomba de combustível, né? Antes ela não tava fazendo o barulho de acionamento. Vou chegar mais perto aqui pra gente tentar ver se vai acionar. Olha aí, ó. Agora fez o barulho de acionamento, certo? Não sei se vocês conseguiram perceber aí, ó. Vou pôr bem perto aqui. Aí, ó. Acredito que ela vai funcionar agora normalmente, né? Que ontem, antes ela não tava pegando, não tava dando partida, né? Então, beleza, ela funcionou aí, ó, né? Ela funcionou normalmente. Agora eu vou dar uma limpeza nesse corpo de injeção dessa motocicleta aqui, porque pelo que tá, eu vi no filtro, com certeza esse big injetor aqui deve estar bem sujo. E dá uma olhada nessas válvulas dela aqui também, deve ter alguma válvula preta. Você viu que ela funcionou, como é uma moto injeção, ela tinha que permanecer funcionando. Então, vou regular a válvula e dar uma limpeza nesse corpo aqui e entregar a moto aí pro cliente, ok? Então, acredito que eu consegui passar aí como que é a troca do refil, né? Espero que vocês tenham pegado aí. É uma coisa bem simples de fazer, não é nenhum bicho de sete cabeças, é bem tranquilo. E gostaria aí mais uma vez de agradecer a todos que estão prestigiando meu canal aí. O canal está crescendo a cada dia mais, tá? Nós já estamos chegando aí a quase 5 mil inscritos no canal. Muito obrigado aí a todos. E deixe seu like, continue aí compartilhando nas suas redes sociais. E até semana que vem aí com mais vídeos de motocicletas. Valeu!